No, I didn't prepare myself for guest posing. I just take my job as it should be. I take it very serious. Don't fuck up my diet. Any message to Ramon this year? Quanto vocês acham que vale essa casa em reais? Roll this forward. More. Right there. See shoulders. Lower them. Roll them forward. Roll them forward more. Now pick your chest up. Right. You see the difference? Yeah. Ah, porque preciso melhorar. Do you think he needs to improve anything? His back. His costs. His back could be more detailed, deeper etched, okay. And it could be a little wider. His front is excellent. His back could use a little bit of work. Primeira sem cabo. E esse micro-ondas aí? Parece uma gaveta. Eu achei que não tinha micro-ondas aqui. Fiquei procurando aqui tudo. Aí depois a Milly me falou. Beleza? Vocês já viram aquelas casas de filme americano de Sessão da Tarde? Do, por exemplo, do Maluco no Pedaço, Will Smith chegando lá. Ah, oh, it's a story. Pronto. Mano. Aqui estamos. Esse não é o Smith, é o brasileiro. Ah, poxa. Vini Smith. Cara, eu sou o Will Smith nessa casa aqui, eu sou o Will Smith, porque olha essa mansão. Saca essa mansão. E a Integral Médica representando, como sempre, demais. Só tenho a agradecer, né? Falar o quê? Olha aí, ó. Pega a visão. Não, são 6 suítes, assim, suítes excelentes, cada uma com estrutura. Pô, é sério, tem pia? Mano, deve ter umas... Aqui embaixo, acho que tem umas 5 pias. Tipo assim, pia de lavar. Sabe, cozinha gigantesca, salas, acho que são 4 salas. Tem escritório, garagem pra 3 carros. Enfim, nossa, tem muita coisa. Esse é o sonho americano, eu acho, né? É, o sonho americano. Por favor, dá um nome pra essa visita que vocês vão fazer agora. Visita com Vini e Chaves. Dá um nome pra esse... 2 hours later. Vai sair. 2000 anos depois. É, rolê na casa do Maluco no Pedaço. É porque realmente é igualzinho, gente. Vocês vão se sentir. Bota aquelas risadas aí que quando eu jogo uma piada, eu jogo no Maluco no Pedaço. Primeira sala. Na verdade, aqui de jantar. Tem 2, na verdade. Que pode reunir coisa mais social, cozinha do outro lado, mas aqui é uma sala de jantar. Sala de visitas. Sala de visitas habitual. Tá parecendo mais o Jeff. Eu tô morrendo. Sala de visitas. Se eu te disser que só essa sala é o meu apartamento. Desistiga. É, eu já abri tanta porta aqui e eu fico louco só nas portas. Tem porta em tudo quanto é canto. Eu falei, meu Deus. E cada porta que tu abre tem alguma coisa diferente que tu nem imagina. Mas... Sala de TV, de fato, né? Mais uma aqui, ó. Lareirinha fake. Quase. Seus... Caralho, cheio. A gente abriu. Tá vendo? Uia, a gente vai brincar. Caralho, olha só. Pô, ninguém esperava isso, não. A gente tá achando isso aqui agora. Eu tô até com medo de abrir porta e vir alguma coisa que eu não goste. Muito bom. Nem a gente sabia o que tinha aqui. A gente vai jogar depois, hein? Xadrez, é isso. Xadrez. Tem um mais fácil, não é? Claro. É uma cozinha industrial. Pra várias pessoas. Quer dizer, na maioria dos lugares aqui nos Estados Unidos tem. É comum você achar. Lavadora de pratos.
A gente nem tá levando uma pizza pra poder ligar, mas... É, um freezer e uma geladeira. É, armários até você não... Literalmente não ter o que guardar. Tipo assim, cada um pegou uma partezinha do armário e tal. Máquina de café. Outra mesa aqui, você quiser comer. Tipo, quiser comer aqui. Então, fogão industrial. Ó, chapa. Quiser fazer aquele bacon com ovos de manhã, né? Todo americano chega. É. Joga, quebra o ovão aqui, joga o bacon por cima e... acabou-se. O outro acesso para os quartos também, tanto aquele acesso principal como esse outro acesso. Dispensa com tecidos de matéria de limpeza e tudo mais. Aqui é acesso para o sótão, desculpa, para o porão. É, o segundo acesso, né? Tem dois acessos. Tem esse menor, tem outro ali embaixo da escada principal também. Pega o campo de futebol aqui para jogar uma bola, qualquer coisa que tu quiser jogar. Falando nisso, a gente podia jogar uma bola aqui. Uma breve partida, travinha. Tem uma bolinha ali. E sim. Entrada pra o porão. Ó, isso é muito grande, velho. Vai lá, vamos lá. Faltou força. Porque o que acontece? Aqui é muito comum, Estados Unidos de forma geral, né? Acontecer muitas catástrofes, como infelizmente tá acontecendo lá no Brasil. Infelizmente lá, de uma forma terrível, né? Que é um dilúvio praticamente. Mas aqui é muito comum ter furacão. É, essas casas são feitas de madeira, praticamente só madeira, vocês não veem a estrutura. Óbvio, tem um pouco de concreto, tipo aqui isso aqui é pedra e tal, mas a estrutura básica dela é madeira. Então, passa um furacão, vai. Imagina, leva a casa assim, leva. Tá ligado? Pois é, rapaz, tá falando igualzinho. Pega o telete rio e pega essa imagem. Aqui é o porão da casa. Então, literalmente, o que a gente vê a estrutura lá em cima, vê cavado, né, embaixo aqui, praticamente. Então, acho que é isolamento térmico, né? Quando, tipo, imagina, tá acontecendo um furacão, ó, tipo, você vê aqui tudo metálico. Ó, pra você ver a estrutura. A laje é de madeira, mano. Não tem concreto. Você pisa lá em cima. Mente. Quarto aqui. Mais outro quarto aqui. Quarto dos excelentes. Lavar minhas roupas. Nossa, mano. Muito top. Ó, máquina zona. Essa é de secar. Essa é de lavar. A de secar tá do outro lado. De secar ali. O bilhar. Vulgo sinuca, pra mim é sinuca. E olha, vejo que ainda dá pra jogar um ping-pong. Tem mesa aí também? Tem. Põe em cima. Que falou que joga aqui em cima e ia pra ping-pong. Nossa. E aí virou uma mesa de ping-pong. E foi boa, foi muito boa. Galera, vocês viram uma parte da casa, assim, realmente. Pessoalmente é outra história. No vídeo a gente não consegue mostrar tudo. A qualidade. De material, de pintura, de tudo que tem aqui, mas quantos vocês acham que vale essa casa em reais? Deixa aí nos comentários. Em reais é uns 5 milhões. Bom, agora eu vou para minha terceira refeição. 40 gramas de aveia, uma banana, psyllium, eu sempre trago também comigo, amêndoas laminadas. E ISO 000, sabor morango. Eu gosto de fazer essa mistura. Porque aí fica o mingau de aveia com banana. No final, quando ele tá pronto, eu faço um creme com o ISO 000 e jogo por cima. E aí vou comendo devagarzinho com a colherzinha, fazendo render, de fato. Vamos lá, começar a preparar aqui. Bom, e mesmo nessa fase de finalização para a competição, não deixe de usar whey. De fato, é uma proteína de rápida absorção, principalmente essa ISO 000. Não dá desconforto, não tem lactose, tem praticamente zero carbo, ou seja, tem 2 gramas de carbo numa porção de 30 gramas. Então, se eu vou usar 60 gramas agora, também é bem pouco. Apesar de não que eu esteja cortando carbo, né? Vocês viram. Mas uma forma que eu gosto de usar a proteína não é fazer o shake e tomar. É o que eu vou mostrar para vocês agora. É fazer o cremezinho
proteico. Fordês, tá aqui eu e Ed Palmas. Ed Palmas. Ed Palmas. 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 Palmas pra gente, né? O Vini hoje ele tá no modo sobrevivência. Tá. Né? Eu falei pra ele, tá com a cara cansado, hein? Let's go, baby. Oh! Bro, bro, bro. Hey, nice to meet you. Nice to meet you. Broski is in the house, huh? Last time in Phoenix, now in New York. Okay. Primeiro exercício, a gente vai começar aquecendo aqui nessa máquina de pullover. O Edu falou que é boa, ele tá testando ali, eu já vou testar pra passar meu feedback pra vocês também. Way above the clouds, that's my plane. Working, working, mad, that's my name. Things I understand, that's my pain. Jan up the set, yo, that's my game. Me and them, yo, we're not the same. Mountain baby, I can't be tamed. Lifestyle, mental, riding ways. I'll really up them bars that wane. I come to turn up, like 1-2 flame, just burn up. Like 1-2 lessons, just learn up. Like 1-2 cash, just earn up. Like fling down the vibe, just turn up. Like 1-2 flame, just burn up. Like 1-2 lessons, just learn up. Like 1-2 cash, just earn up. Selective, selective. Everything I do, selective. Everywhere I go, selective. I get the info, yeah, detective. If I chill with you and I build a Jew, like dumb, no, yeah, selective. If I eat with you and I sit with you, like dumb, no, yeah, selective. Selective, selective. Everything I do, selective. Everywhere I go, selective. I get the info, yes, detective. If I chill with you and I build a Jew, like dumb, no, yeah, selective. If I eat with you and I sit with you, like dumb, no, yeah, selective. Uma forcinha pra ver se acorda. Se acorda, mas não acorda, tá dormindo desde de manhã. Parece que nem sair da cama. Don't make it one cause it's not a thing. We do this normal, normal things. The lifestyle, yeah, that normal brings. But really, yeah, there's no such thing. When the moment's gone, moment stings. Moment gone, it brings. Selective, yeah, all my time it's a normal, normal, normal thing. Selective, selective. Everything I do, selective. Everywhere I go, selective. I get the info, yeah, detective. If I chill with you and I build a Jew, like dumb, no, yeah, selective. If I eat with you and I sit with you, like dumb, no, yeah, selective. Selective, selective. Everything I do, selective. Everywhere I go, selective. I get the info, yes, detective. If I chill with you and I build a Jew, like dumb, no, yeah, selective. If I eat with you and I sit with you, like dumb, no, yeah, selective. Come on. Amanhã ombro, amanhã ombro e quinta, quinta vai ser tipo uma misturinha assim, um pump no peito, um pouco de ombro, mas assim, um treino bem leve mesmo. Pull up, pra resumir logo, eu vou fazer ombro amanhã e na quinta vai rolar um pull upzinho pra puxar tudo, um pouco de tudo, esvaziar o resto que, esvaziar o que já não tem. É, e não inflamar tanto, né? Beleza pra quem? Tá, milha. E aí? Tá bem? Tô bem com eles. Da hora. Porra. Porra, como é que fica aquele bagulho aí, hoje? Tá difícil aqui, hein? Não dá pra acompanhar essas costas aí. Vocês estão com o cotovelado no outro. Tem que dar. Às vezes eu dou no palco, sim. Sai daqui, bicho. Sai daqui. Tem que ver, né, mano? Com certeza. Ah, hora, tá demais. Pô, velho. Prazer, mano. Prazer te ver. Satisfação.
Mano, eu tô me sentindo. Eu acordei, me olhei no espelho, eu falei. O peso deu uma baixada, eu tô me sentindo bem slim mesmo. Tipo, ontem no treino, tu viu como eu tava, né? Tipo, comecei. Foi lá pela uma hora de treino que eu entrei no treino, tava. Tu até falou. Mas é isso, meu amigo. É isso, eu tenho que puxar. E eu acredito que toda vez quando eu tô assim, me sentindo ruim. É que tá vindo. Às vezes eu fico até, quando eu tô me sentindo muito bem, fico meio estranho, estranho. Mas é isso, meus amigos. Hora do cardio. Mais um dia, hora do cardio. Tá animado pra fazer, conhecer Steve, fazer um... Ser avaliado pelo Steve? Porra. Tô muito. Já animado e ao mesmo tempo nervoso, né? Que tu sabe que curto e grosso ali. Vai que ele vai daí... E não é pra ele falar bem, né? Uhum. É pra ele falar. Isso. Ele manda real. We just talked about it. Guys, first of all, fala galera, fala amigos. No, I didn't prepare myself for guest posing. I just take my job as it should be. I take it very serious. I'm a professional athlete and I don't fuck up my diet. So I don't eat shitty food and I'm not lazy and I want to win the Olympia. So I don't prepare myself. I just keep myself on track. And nailed my reverse diet perfectly. So yeah, I think everybody in the pro ranks should be that dedicated. And I think when you have a goal and you want to achieve something, you try to do everything for it. That's why I'm in the gym at 8 o'clock doing my cardio, doing some abs, and try to improve myself. Your next goal is Olympia, only Olympia, no? Yes, the next goal is the Olympia. The big dance. Oh, I just love you guys. I mean, keep the guarana and the feijoadas ready, because I hope I can be in Brazil very soon again, and have some good time over there with all those great athletes from there. I mean, yeah, Brazil is great in terms of bodybuilding. They just take the sport so serious, and there's so much. Putting in so much love in the sport, and that's what I love about your country, guys. So be thankful for it and be proud of your country and all of the athletes, what they do for the sport and what they achieve, and don't be too rude on them, and yeah, support them. Any message to Ramon this year?
Love you, bro. Tá bom. Não, então é isso, mano. Porque eu acho que, tipo, você tem medo de a gente colocar umas três refeições boas e tu subir pro 8-4, 8-5 e se fuder na pesagem. Tá? Mano, outra coisa que eu te falo, se a gente for realmente começar a carvão amanhã, já então ir baixando a água, né? Não, mas amanhã baixa pela metade já, mano. A água e sódio amanhã baixa pela metade. Beleza. Chest up a little bit. Chest up. A little bit. A little more. Um pouquinho mais. Okay, roll your shoulders forward. Ombros pra frente. Um pouquinho pra frente. Forward. Forward more. Mais pra frente. Forward. Mais. Roll your shoulders forward. Now take your chest up. Hold it. Volta de novo e você coloca seu peito mais pra cima. Abre mais esses ombros e joga seu peito lá pra cima. Rolling forward. Chest up. A little more. Um pouquinho mais. Chest all the way up. Todo o peito mais pra cima. Good. You see the difference? Yeah. Spends too much time dancing. Got to get more into the pose. Fala que você tá gastando muito tempo transicionando. Eles querem ver tudo. Too much, because it takes away from us judging the body. So peito para cima, peito. As high as you can get your chest while still holding your abs. Quanto mais você jogar seu peito para cima, mais você vai mostrar seu abdômen. Better. Melhorou. Okay. Sem perder tempo nas transições. Feito. Roll your shoulders forward. Roll your shoulders forward. Ombro mais. Joga mais um ombro. Abre o ombro e joga o peito para cima. Roll it forward a little bit. This way. Like this. Relax. Do it again. Faça de novo. Go ahead. Up. De novo. Hein? Roll this forward. More. Right, right there. See that? Can you hold that? Consegue segurar isso? Pick your chest up. Agora peito para cima. Pick your chest up. Up higher. Up higher. Right. You see the difference? More width? Yes. Okay. Good. Chest up. Peito pra cima. Isso. Nice. Beguei. Okay, same thing. Work on your back. Front looks great. Thank you. Lower your shoulders. Lower them. Roll them forward. Roll them forward more. Now pick your chest up. Oh, right. You see the difference? Yeah. Okay, try that. Chest up. Higher. Yes, higher. Roll your shoulders forward a little bit. Keep them up and roll them forward. Not, no. Not your body, just your shoulders. Now pick your chest up. All the way. More. Pick your chest up more. But leave your shoulders rolled. Higher. There you go. Good. You see it? Yeah. It's more this time. Yes. You look great. Yeah. Yes.
Excellent. When you feedback any feedback for me, my last competition was Saturday in Pittsburgh. I think Saturday. Saturday. You look very good now, though. Look excellent. Chest up. Peito. Up more. Mais. Bring your chest up as high as you can while still hitting your abdominals. Isso. Deixa seu peito bem para cima e mantendo sem o abdômen encaixado. Bora. Good. Bom. Drop your shoulders a little bit. Yeah. Drop them down a little bit. Now pick your chest up. Agora peito para cima. Pick your chest up. Peito para cima. And open up your lats. Open them up more. Abre mais a dorsal. More. Mais. More. A little more you got. Mais, there you go. Right there. Isso aí. Right. You gotta open it up all the way, okay? Mantenha assim. Good. Bom. Good. Bom. Ah, o que eu preciso melhorar? Do you think he needs to improve anything? His back. His costas. His back could be more detailed, deeper etched. Okay. And it could be a little wider. His front is excellent. His back could use a little bit of work. Sofre. Yes. Okay, thank you. You're welcome. Okay, thank you. You're welcome. Thank you, Steve. Anytime.